Nesse próximo vídeo, eu estou usando o reforço intermitente com stick, né? Então, eu estou de frente para ela e crio a movimentação, ó, ó, ó. E já vou fazendo ela também aprender a compreender o gingado do meu corpo, tá vendo? Ó, ó, o gingado do meu corpo, que agora ela compreende, ok, que qualquer hora vem a recompensa. Volta para o target, deitar, aos, empurra a bola. Muito bom. E agora eu venho novamente. Ó, ó, ó. Ó, mais rápido, ó. Mais rápido, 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 mais rápido. Ok. E reforcei. Volta lá pro lugar. Deita. Aos. Tique. Deita. Levanta o bumbum. Desce o bumbum. Levanta o bumbum. Desce o bumbum. Levanta o bumbum. Desce o bumbum. Eu começo, às vezes, a colocar comando para ela não ficar só com o comportamento marcado. Então, quando eu ensino um novo, eu já começo também juntar ele a alguns comandos que ela já tem, tá? Então, senta. Deitar, ó. E aí eu venho aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Ok. Agora, no próximo vídeo, eu vou tirar o target e vou estar sem o stick e vou dar o comando para ela aleatório. Vou pedir, ela fez, eu vou lá e dou a recompensa.